Hoje vai dar vários estouros, pelo jeito. Depois daquele estouro seco que deu antes, que estremeceu o chão, tudo tá louco. Não sei como as pessoas que estão nos lugares assim não pensam em se recolher quando vem uma trovoada assim. A gente logo pensa em ficar sossegado, mas tem gente não, fica no meio das bagunças lá. A chuva vai dar enchente. Não, neném. Ai, sim. Muita chuva vindo. Chuva, Laura. Olha, quase levei uma cadeira junto. Ó, lá vem a trovoada. Não se preocupa, Gabriela. Ela tá ali num lugarzinho bom. Tem bastante espaço pra ela. Tem aquele quartinho, tem lá as coisas tudo pra ela ir. Os gatos não tem medo assim das trovoadas, mas os cachorros, eles ficam recolhidinhos, igual o parque tá recolhidinho na casinha. O gato bonito. Ó. Nossa, vai dar um estouro feio. Olha. Com vento ainda. A gente passa o dia todo fazendo faxina. Para daí vir a chuvarada, a natureza, essa chuva da natureza, as coisas, vai sujar tudo de novo. Ned, não vai para a rua. Já és medroso, ainda queres ir para... Eu tô pensando da parte, eu brigo. Já vai ser um estouro atrás do outro. Vamos lá, deitar um pouquinho, ficar... Amanhã vai tomar banho, agora vai guardar um pouquinho. Olha lá o asfalto. Sim? Daqui uns dias a gente vai ver uma árvore queimada por ali para trás, onde o raio caiu. Pai veio? Tá bom.
Fecha.